Fala pessoal, mais um de primeira e olha, é o meu último aqui, acho, hein? O japonês tá voltando, o Kurazumi tá voltando. A galera tá com saudade dele, eu também tô pra caramba, saudade do Kurazumi. Logo mais ele tá de volta. E a gente vai ter hoje o convidado aqui, nosso amigo jornalista Felipe Castro. Vai me acompanhar aqui e falar um pouquinho do futebol do ABC. E pra gente começar de cara já falando do futebol do ABC, vamos começar com o clássico, né? Quarta-feira tem São Bernardo e Santo André no 1º de maio. E a gente tá com o telefone com o Enan, atacante do São Bernardo, artilheiro da Copa Paulista. Tudo bem, Enan? Opa! Não, legal. Daqui a pouco a gente vai falar com o Enan, ele tá no. Tá acertando a ligação ali. Felipão, quarta-feira tem clássico, primeiro jogo entre os dois times. O Santo André venceu por 2-1 no Bruno Daniel. O que você acha desse segundo jogo? A Copa Paulista já tá andando, já não tá tão no começo mais. O Santo André, você acha que pode ser favorito ou o São Bernardo jogando em casa é favorito? O que você acha? Eu acho que o São Bernardo é o favorito, né? Primeiro, valeu por convidar aqui para participar, né? A gente não Lógico, tem tamo nem o junto. Kurazumi, nosso japonês aí solícito, e nem o nosso mago do bloquinho, da Várzea, o Marcelo Mendes. Então, eu estou aqui representando aqui o ABCD Maior. Bom, sobre o clássico, vai ser um jogo muito bom. É engraçado que são dois times do ABC que estão ali mantendo na a dianteira do grupo, né? Então, a gente tem um dos melhores futebols ali da Copa Paulista, são os dois times do Legal. ABC. Legal. Eu acho que vai ser um jogo bom e o Enan agora tá na linha, né, Enan? Ei, boa tarde a todos aí do estúdio. Tudo bem, Enan? Joia com você. 8 gols já no campeonato, hein, cara? Não vai parar de fazer gol, não? Ah, espero que não, né? Espero ajudar o São Bernardo aí com meus gols e da melhor maneira possível, né? Então, espero continuar Bacana. nessa fase. Bacana. No primeiro jogo, né, no clássico em Santo André e São Bernardo, o Santo André venceu por 2-1 e a bola chegou pouco no ataque do São Bernardo. Você brigou muito com o zagueiro do Santo André ali, mas foi bem marcado. Você espera mais ou menos a mesma coisa para o segundo jogo? O São Bernardo vai sair um pouco mais para o ataque por jogar em casa dessa vez? O que você acha? Olha, nosso time vai buscar manter a mesma postura, né, que a gente vem fazendo nos outros jogos, né? Acredito que devido ao estado do campo lá em Santo André, o jogo acabou sendo complicado para nossa equipe, né? Acredito que o Santo André vai manter a marcação forte que teve no primeiro jogo, mas aqui em casa a gente vem fazendo um bom campeonato também, né? Então o campo vai nos ajudar, né, a poder tocar mais a bola, diferente do que ocorreu lá em Santo André, né? Bacana, o Enan que tem uma característica bem de centroavante mesmo, né? O São Bernardo venceu no fim de semana o Grêmio Osasco por 6-0, né? E o Enan fez dois gols ali na grande área, na pequena área mesmo, na hora de fazer o gol, o Enan tá ali. Tem essa característica. O Felipe estava tá comentando aqui, ele queria fazer uma pergunta sobre uma coisa importante na sua carreira, o Enan. Fala aí, Felipão. Fala, não, Felipe, tudo bem? Opa, tudo bom, Felipe? Viu, cara? A gente sabe que você teve uma passagem pelo Atlético Paranaense, você não teve muita chance lá. Você é considerado aí, pelos números, né, o maior artilheiro da história do Red Bull. E você tá fazendo gol adoidado aí na Copa Paulista. São 8 gols já. Já surgiu alguma proposta? Já tem gente chegando na sua orelha de ser empresário já? Algum time grande? O que que você conta pra gente aí? Olha, Felipe, então, né, já tive passagens no Atlético, é de onde eu fui o maior artilheiro, né, tem 99 jogos e 53 gols. Então, no momento, não, né, só penso aqui no São Bernardo e fazer o meu melhor, né, tenho contrato aqui até 2016, então, se o professor precisar, eu vou estar aqui pro Paulistão também, né, então, espero fazer o meu melhor campeonato possível aqui na Copinha e depois fazer um grande Paulistão. Por enquanto, nenhum contato empresário, nem de nenhum grande, né? E eu trabalho sozinho, né? Não tenho empresário, meu pai que me Legal. ajuda, né? Bacana. Então, espero, através do meu futebol aí, quem sabe mais pra frente, fazendo um bom Paulistão, aparecer alguma coisa interessante aí. O Felipe tá falando isso porque ele é palmeirense, roxo, e é sofredor. Então deve tá ligando pro seu pai ligar lá pro Palmeiras, vai contratar você. Deve ser por isso, viu, Enan? Ah, é, pô, fico agradecido, né, com o trabalho bem feito aqui em São Bernardo, tá gerando interesse aí de torcedor pra poder jogar no seu clube, né? Mas é uma possibilidade, quem sabe no futuro aí, fazendo uma boa Copa Paulista e um Paulistão, quem sabe não surge uma oportunidade de ir pro Palmeiras. Bacana, o Enan, é bom a gente citar, o São Bernardo nos últimos anos vem buscando sempre um centroavante. Todo ano, teve o Fernando Baiano há 2 anos atrás, neste ano, no Paulista, o Careca, né, foi o centroavante. O Enan está sendo preparado, mas sem sombra de dúvida, para ser o camisa 9 no Paulistão. O Paulistão é um campeonato diferente, né, Enan? É um campeonato mais já de pegada, a qualidade obviamente aumenta, tem os grandes. É o momento de destacar, o jogador fica mais motivado para disputar o Paulistão?
Olha, sim, né? O Paulista é uma grande vitrine, né? É o melhor estadual do país. Então, todo jogador que se destaca no Paulistão sempre tem a oportunidade de jogar em clube grande, né? Como aconteceu com o Hernanes, né? Uhum. Foi pro Flamengo, né? Pegou a sorte dele do Paulista e foi pro Flamengo, né? Jogar pelo Mirim. Então, pô, a oportunidade que eu vou ter aí o ano que vem, espero fazer o meu melhor, quem sabe aí ajudar o São Bernardo a conseguir o tão sonhado acesso à Série D e quem sabe ou continuar ou ir pro clube grande, né? Que também é um sonho, né? Bacana. Tem gol do Enan quarta-feira, então, no Clássico? A gente pode prometer para a torcida do São Bernardo já? Olha, espero que sim, sabe? Eu acho que na minha função de centroavante, meu papel é fazer gol, né? Então, prometo fazer gol, prometo ajudar a minha equipe da melhor maneira possível, né? Caso, claro que se o gol vier, é minha obrigação e vou ficar muito feliz se eu conseguir fazer um gol aí quarta-feira. Valeu, valeu, Enan. Obrigado. Vai lá pro treino, que senão o Boara vai ficar bravo com você. Ah, tranquilo. Um abraço, hein? Valeu, tchau, valeu. Grande, né? O cara é bom de bola, hein, Felipe? 8 gols em 9 jogos, a média é excelente, né? Não, ele sobra, né, na Copa Paulista, né? Incrível, um jogador que teve passagem por um time grande, né? O Atlético Paranaense, um time que tá aí sempre chegando. Exato. Então ele sobra na Copa Paulista, você vê a qualidade dele fazendo gol, ele domina a bola, já tira, ele realmente é um jogador acima da média nessa competição. Eu ainda tenho uma história engraçada, depois a gente vai contar com calma isso aqui, mas até mandar um abraço pro Vladimir Bianchini, da SPN, nosso amigo, torcedor do Ramalhão, inclusive. Fez uma matéria com o Enan que ele começou a jogar bola por causa do Oliver Tsubasa, atacante do desenho japonês Super Campeões. Super, né? Campeões. Ele começou a gostar disso e por isso que ele começou a trabalhar no futebol. O grande Enan é um nome para time grande, sim. A gente está falando aqui, não é brincadeira. A gente estava batendo papo aqui querendo encher a bola dele por causa à toa, não, né, Felipe? O cara é bom de bola mesmo, tem tudo para fazer um bom campeonato e Paulistão do ano que vem. O São Bernardo é líder, né, tem 18 pontos. São Bento vem com 16 logo em segundo. E depois o Santo André também com 16, só perde no critério de desempate um gol, São Bento. Um golzinho, por causa do saldo de gols. A briga desse jogo vai ser muito boa, porque vale liderança. Querendo ou não, vale liderança. E o Santo André também vem jogando muito bem. Não é que o São Bernardo está sobrando. O São Bernardo está quase classificado, está muito próximo de classificar. Mas o Santo André vem muito bem. O primeiro jogo eu acompanhei de perto. Vou acompanhar esse também. O primeiro jogo foi muito bom, disputado, tecnicamente bom o jogo, não foi aquele jogo de chutão, né, bola no chão. Eu acho que a gente pode esperar isso de novo, né, quem for no primeiro de maio vai ver um jogão, acho, né. Não, com certeza, o time de Santo André também tem uma característica que é um time muito rápido na frente, né. Tem o Rodriguinho, que é, assim como o nosso querido Enan, é um jogador que sobra numa Copa Paulista. Então, você tem ali o Miller Fernandes, que também é um grande valor, você tem o Renatinho, né, esse trio de ataque do Santo André. É um perigo muito grande para o São Bernardo. Exatamente, eu acho que... Esse eu acho que é o negócio, os dois ataques, né? O São Bernardo tem tudo, tem um ataque muito forte com o Giancarlo, que é um meia de muita qualidade. Nossa, meia, camisa 10 mesmo, daquele bom. Felipinho, o atacante, Felipe Zanellato, fazendo gols também. É um meia que virou atacante, vendo da base, que é muito importante a gente citar sempre. Uhum. E o Enan, que não precisa nem falar. E o Santo André, o Renatinho vindo, Rodriguinho, Miller Fernandes. Vai ser um jogo Garré, daquele... Né? O Garré, tem o Michel, o Maicon, enfim. Tem um elenco muito bom na mão do técnico Ivan Izzo. Tem tudo para ser um clássico bom. E é bom a gente lembrar... que esse jogo foi 2-1, mas foi aquele 2-1 apertado, né? O São Bernardo fez o gol no finalzinho e tal, mas assim, o jogo foi muito disputado, tem tudo para ser um grande jogo. E eu acho assim, né, Felipe? Fica muito evidente que esses dois times vão brigar pelo título da Copa Paulista. Eu penso nisso, eu não acho que não são times de primeira fase boas, não. São times para brigar pelo título. Não, né? Como eu falei no começo, né? A gente observa a Copa Paulista como um todo e vê que os dois times do ABC estão ali despontando como dois dos melhores times da competição inteira, né? Exato. Eles caíram no mesmo grupo por uma casualidade... Mas são dois times que estão entre os melhores da competição inteira. E são times, aliás, que mesclam também a base com a experiência. Isso é importante, a gente vem citando todos os programas aqui, a renovação do futebol, aquela coisa toda. Queria que você comentasse um pouquinho disso. O trabalho de base, não só nesses clubes, mas em qualquer clube é importante. E além de você colocar talentos novos no seu time, você faz caixa, você vai vender jogador, enfim. Claro, tem toda uma claro. Questão. Isso é muito importante, né? A base hoje é fundamental no futebol. Com certeza. Eu cheguei a cobrir o Santo André e Juventus lá, foi 0-0 aquele jogo. O Rodriguinho não tinha estreado, nem o Renatinho. Mas o que você observou é que tinha muito jogador da base no time do Santo André. Exato, isso é importante. Pra gente falar um pouquinho da base do Santo André exatamente, falaremos com o técnico Ivan Izzo, tá na linha. Tudo bem, Ivan? Tudo bem por aí? Boa tarde, tudo tranquilo. Legal. Prazer em falar com vocês. Legal, Ivan, tá eu aqui, o Guilherme, eu, o Felipe, para te conversar com você rapidinho antes do treino, né? Ivan, jogo importante na quarta, né? O clássico contra o São Bernardo, o primeiro jogo no Bruno Daniel foi um jogaço de bola, né? Um jogo difícil. A expectativa acho que é a mesma, né? Um jogão na quarta-feira, no 1º de maio, né, Ivan?
Sem dúvida nenhuma, né? Eu acho que são duas equipes qualificadas, né? O Edson fazendo um grande trabalho no São Bernardo, já um trabalho a longo prazo. Exato. E eu acho que tem colhido os frutos aí, né? Uma equipe bem estruturada. O primeiro jogo aqui em Santo André foi um jogo muito igual. Nós tivemos a felicidade de abrir o placar e administrar o jogo. Duas equipes niveladas, né? Quem tem essa felicidade dificilmente consegue reverter. Então eu estou esperando também um jogo do mesmo nível, né, e muito difícil. Legal. Legal, e a gente estava comentando até agora há pouco, um jogo de dois ataques muito fortes, né? As defesas também, claro, mas os ataques, assim, São Bernardo com o Enan, artilheiro do campeonato, Felipinho, Gian, e o Santo André com o Rodriguinho, com o Miller Fernandes, com o Renatinho, as outras opções que você tem. É um jogo para ficar muito esperto com os ataques, ô Ivan? Sem dúvida, né? Eu vejo a equipe de São Bernardo, num momento, um conjunto um pouco superior ao nosso, né? Justamente pelo período que eles já trabalham juntos, né? Uhum. Com jogadores qualificados. Nós tivemos alguns problemas aí durante a competição de perder alguns jogadores, mas com jogadores qualificados. Infelizmente, nós perdemos o Rodriguinho, né, que tomou o terceiro amarelo e está suspenso para a partida. Um jogador que dá uma referência para o grupo. Enfim, mas acredito que quem for substituí-lo vai fazer um grande papel. E eu acho que tem tudo para o torcedor que comparecer a São Bernardo na quarta-noite ver um grande espetáculo. Ivan, é o Felipe, tudo bem? Opa, tudo bom, Felipe? Ivan, é o seguinte, a gente vê a tabela, né, e a situação do São Bernardo e a do Santo André são muito boas, né? O Santo André, com 16 pontos, a distância dele para o Grêmio Osasco, que é o primeiro time aí fora da zona de classificação, é de 6 pontos, isso, né? E se o Santo André ganha nessa quarta-feira, ele vira líder do grupo, né? Você acha que, faltando 5 jogos para acabar, depois do clássico, 4... existe a possibilidade de poupar atletas, de se preparar para a próxima fase, ou você não pensa nisso? Ah, eu não penso nisso não, Felipe. Eu acho que nós, como estamos montando esse grupo dentro da competição, quanto mais eu conseguir fazê-los atuar juntos, eu acho que é importante para o conjunto. Né? Óbvio que de jogo a jogo sempre a gente tem que analisar situações, né, individuais, né, às vezes algum jogador pode sentir algum tipo de problema, mas se ninguém tiver problema, eu não penso em poupar ninguém, não, ao contrário, eu quero dar volume de jogo justamente para encontrar o melhor conjunto. Bacana, bacana. Ivan, para a gente finalizar, que você tem que dar treino daqui a pouquinho, eu queria fazer uma pergunta um pouco diferente, né, algumas 3 semanas aí, quase um mês aí, a gente trouxe o Miller Fernandes aqui para participar do programa. E ele falou sobre o seu tipo de treinamento, né? Da importância do trabalho com bola, tanto físico, técnico, tático, tudo com bola, né? Um treino mais europeu, como ele mesmo disse. E isso é muito importante para a renovação do nosso futebol, né? Passar pelos novos treinadores com novas ideias, novas concepções. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, como é o seu trabalho e de onde veio a sua formação como treinador. Bom, eu acho que você sempre tá aprendendo, né? Eu procuro sempre buscar novas situações de trabalho. Eu acho que é um aprendizado constante. Eu mesmo, quando atuava, né, como atleta, eu sempre procurei tirar coisas positivas de todos os treinadores com quem eu trabalhei. Agora, na comissão técnica, junto com o Dorival, por 10 anos, da mesma maneira, convivendo também com outros treinadores, conversando com amigos. E você vai buscando aquilo que você acha que é o ideal, né? Aquilo que você acredita. E o importante, eu acho que é a aceitação do grupo, aquilo que você pensa, eu acho que é a sinceridade com que a gente lida o dia a dia. Eu acho que o grupo sente isso. O trabalho, eu procuro no dia a dia colocar muitas situações de jogo, né? Sempre com trabalho com bola. Complexidade. Com intensidade. Né? Eu acho que aquilo que você espera que aconteça no jogo, você tem que colocar no treino, né? Acho que, na realidade, o jogo é o espelho do que você faz no treino.
Perfeito, perfeito, Ivan. Obrigado, vai lá dar seu treino, já que os jogadores gostam do seu treino, vai lá dar treino que eles vão começar a reclamar também. Grande abraço. Outro, prazer em falar com vocês, abraço. Valeu. Um abraço. Legal isso que ele acabou de falar, só pra gente citar uma situação sobre isso que ele falou de bola e imitar o jogo no treino, né? Algumas semanas atrás a gente estava vendo um treino do São Paulo, do senhor Muricy Ramalho, e ele fez uma fila indiana jogando a bola para cima pro cara bater na bola, sem zaga, marcando, com o goleiro lá. A mudança do futebol, né? Precisa de novas concepções, né, Felipe? Quem que é o destaque do São Paulo hoje, né? O Kaká. É. Kaká, jogador melhor do mundo em 2007, tá aprendendo a chutar pro gol, né? Exato. Isso é uma coisa que não combina, não né? passa na cabeça ele ver esse tipo de treino, né? Nem Exatamente. Imagina. Legal que o Ivan trabalha diferente mesmo, vai ser um jogo muito bom. Uma boa coisa de citar, o Rodriguinho tomou o terceiro amarelo, não vai jogar o clássico, porque ele foi comemorar o gol contra o São José na vitória de sábado. Do Santo André contra o São José por 3-1, ele fez o gol de empate e foi comemorar tirando um sarro da torcida adversária. Eu acho que isso é um mal de atacante do Santo André, sabe por quê? Eu lembro do Nunes. Ah. O Nunes, né, grande atacante do Santo André, adorava provocar, provocou muito a torcida do Palmeiras, então acho que isso é um mal de atacante do Ramalhão. Pra falar sobre isso, falaremos com o Rodriguinho. Tudo bem, Rodriguinho? Tudo bem, graças a Deus. Pô, mas o que você fez? Você não vai jogar o clássico, hein, Rodriguinho? Mas que coisa. É, coisa que acontece ali no momento, a gente cabeça quente, a torcida xingando, a gente vai lá provocar também e acabei tomando o terceiro cartão aí, fiquei suspenso do clássico. O que acontece, Rodriguinho, que é bom de citar, ele fez essa mancada aí com a torcida do Santo André, mas é gente boa pra caramba, o cara dos melhores caras que atendem a imprensa, Rodriguinho sempre feliz, cara gente boa pra caramba. Rodriguinho, vai ficar de fora desse jogo, mas o time vem muito bem, né? O Santo André vem num conjunto muito bom, né, Rodriguinho? Não, é verdade, acho que foi como eu falei, né? Acho que nós temos um grupo qualificado aqui e assim... O jogador que entrar no meu lugar, com certeza, vai estar ali esperando essa oportunidade para dar o melhor. Então, e outra, o Ivan vem sempre comentando com a gente aqui que aqui a gente tem um grupo, né? Então, essas oportunidades que a gente vai mostrar que tem um grupo forte, que não importa, igual ele fala, não importa quem vai sair. Acho que o outro que entrar sempre vai estar ligado, vai dar a sequência que os jogadores que estão jogando... vai entrar no mesmo ritmo. Então, acho que isso aí não vai ter problema. Acho que o Ivan vai escolher o melhor ali para que possa ajudar a gente nesse clássico aí. Bacana. Rodriguinho, que no primeiro jogo, no Bruno Daniel, abriu o placar da vitória do Santo André contra o São Bernardo. Rodrigo, como é que está sendo a sua experiência de voltar ao Santo André, né? Depois de um tempo jogando fora, ficou 4 anos longe do Santo André. Está gostando? Como é que está o clima? Está sentindo em casa, como a gente conversou no comecinho, quando você foi apresentado? É como eu falei, né? A gente, como eu brinco aqui, o bom filho a casa é tá na casa, né? Então aqui eu me sinto, é como eu falo, eu me sinto à vontade e assim, só o pessoal do clube tem um carinho comigo e eu tenho um carinho por eles, né? Então assim, é diferente, né? Quando a gente cria um vínculo no clube, né? Como eu criei aqui em 2010. Então você volta, se sente em casa, assim, e é como eu falo aí, as coisas... começa a fluir, então foi por isso que foi minha escolha de ter vindo para cá. Eu tive, como eu falei no começo, eu tive outros clubes interessados, mas eu achei que no momento era para mim retornar para cá, para me dar uma sequência, pra, como o Carlito mesmo falou para mim, né, para se sentir à vontade, onde as pessoas vão me tratar diferente. Então foi uma conversa muito boa com ele, então foi por isso que o meu retorno para cá eu dei como certo. Pela conversa que eu tive com o Carlito no início, antes de eu chegar aqui, né? Bacana. Então, Rodriguinho, é o Felipe, assim. Beleza? Alô? Rodrigo? Oi. Tá ouvindo? Tô é o Felipe, ouvindo. Beleza? Beleza. Rodriguinho, é o seguinte, você é estrela de um ataque que tem aí o Guilherme Garré, o Miller Fernandes, o Renatinho e o Maicon ali mais atrás, municiando o ataque. Essa garotada toda, boa de bola, facilita a sua vida? Como é que é? Ah, com certeza. Os meninos ali, é como eu falo, hoje em dia, eles que vêm, que faz a ligação para mim, né? Eu acho que eu ali eu tenho que estar sempre, como eu falo para eles, se movimentando ali perto da área, dando opção para que eles possam me achar, né? E com esses meninos vindo de trás ali, né? Quando tá jogando, como você falou, o Michel, o Mike, que são já jogadores também experientes, fica mais fácil. Fica mais fácil quando a bola... chega com mais qualidade. Então, assim, pra mim, com esses jogadores de qualidade aí, vem me ajudando muito aí
no campeonato, né, por tanto de bola que vem chegando pra gente ali, não só pra mim, né, como pro Mille e pros outros atacantes que tá ali na frente. Acho que é uma facilidade por esses jogadores de qualidade aí vir entregar a bola com qualidade pra gente fazer gol. Bacana, Rodrigo, pra gente finalizar, você volta num momento importante para o Santos, aliás, de reconstrução do clube, né? Reerguendo a base de novo, trazendo novos jogadores. Quase subiu para um de novo no Paulista desse ano. E ano que vem o projeto, obviamente, é subir para fazer o acesso para um de novo. Você, Miller, a possibilidade do Nunes voltar e ser o seu companheiro de ataque de novo. O Nunes ficou muito feliz de saber que você tinha voltado para o Santo André. Tem tudo o Santo André para conseguir essa vaga no ano que vem? O acesso deve vir em 2015 para a torcida do Santo André ficar feliz? Olha, o objetivo maior é esse, né? Como a gente até no dia a dia aqui, a gente também comenta isso, de fazer uma base forte, né? Nessa copinha agora, nós já estamos com o objetivo de chegar na cidade, de ser campeão para que ano que vem também a gente tenha a Copa do Brasil aí. E aqui eles estão fazendo também com um laboratório já para ficar, né? Um pessoal, um grupo, né? Um grupo para que ano que vem no Paulista, como eu venho comentando aqui, ano que vem não pode passar. Eu acho que, exato, lógico que nós estamos com o objetivo aqui da Copa do Brasil, mas sabemos que ano que vem o Santo André tem que dar tudo, o Santo André que tem que dar esse presente para a torcida, né? Que é o acesso de voltar de novo para a Série A1. E eu tenho certeza que eles já estão fazendo o trabalho certo agora. E não tenho dúvidas que ano que vem a gente vai conseguir um acesso aí. Bacana, Rodrigo. Obrigado aí por ter atendido a gente. Bom treino aí. E volta a jogar depois, hein, garoto? Pode deixar. Valeu. Obrigado. Eu que agradeço pelo convite aí. Valeu. Um abraço. Legal, tem gente boa pra caramba. Bom, quarta-feira então, 1º de maio, 7h30, clássico São Bernardo e Santo André pela Copa Paulista. Pra gente passar rapidinho no futebol da região, os outros times, São Caetano jogou pela Série C do Brasileiro no final de semana e voltou a perder. Tava começando a erguer, mas perdeu, né, pro Mogi Mirim por 1-0, que é o líder do Grupo B, diga-se de passagem, o jogo foi lá em Mogi. São Caetano pode, dependendo do resultado do Guarani e Juventude, aí pode voltar à zona de baixamento da Série C. Pra gente finalizar de vez, a quarta divisão do Campeonato Paulista, né? Nesse final de semana começou a terceira fase, a penúltima fase para quem quer buscar o acesso para a Série A3 do Paulista. O Mauaense é o único time do ABC sobrevivente nessa terceira fase, estreou no grupo 16 contra o Barretos e acabou perdendo por 2-1 lá em Barretos. Saiu na frente, tomou um empate aos 40 do segundo tempo, tomou o segundo gol, estava conseguindo um pontinho fora, seria importante, acabou perdendo. Mas agora tem dois jogos em casa, né? Pega o União Mogi, que também venceu na estreia na quarta-feira no Pedro Benedetti, joga em Mauá, e também no final de semana pega o Nacional. Não pode pensar em dois resultados que não sejam uma vitória, precisa vencer e fazer 6 pontos aí para começar a buscar essa classificação para a quarta fase. O gol do Mauense contra o Barretos foi do nosso querido Adalto, que já participou cerca de um mês aqui do programa, né? Atacante nato, 9 gols na competição, diga-se de passagem, um grande atacante, 34 anos, experiente e com uma cabeça muito lúcida, né? Diferente de muitos jogadores hoje em dia. Você assistiu o programa, né? A gente até comentava na redação, um cara muito diferente, o Adalto, né? Tem que ser falado, né, Felipe? Não, ele passou muito tempo na Europa, né? Um cara que é diferenciado, tem uma cabeça. Ele se preocupa com assuntos extra-campo, então essa situação do racismo, exato, que mais uma vez veio à tona, infelizmente, lá no jogo do Grêmio, né? É um cara que tem um posicionamento claro sobre isso, é um cara que tem experiência na Europa, um jogador que... Ele é a base, ele é o cara que é a referência do Mauense, né? Isso. Então é importante para o futebol regional ter uma cabeça como ele, com certeza. Perfeito, perfeito, exatamente. A gente espera que o Mauense volte as vitórias. Acompanharemos esse jogo de perto, inclusive o ABC de Maior estará lá, assim como estará no Clássico. Acompanharemos de perto. Na edição de quinta-feira vai ter tudo para o pessoal ler com cuidado lá. Felipão, obrigado pela visita aqui. Seja, né, as portas estão abertas aí. Curazumi volta, mas o seu lugar aqui está garantido, fica tranquilo, né? Será mesmo? Curazumi é ponta firme, né? Mas o que precisar, eu estou aí. Obrigado. Valeu pela participação aí. Felipão, tomara que o Palmeiras volte a melhorar um pouquinho, porque o negócio tá feio, viu? O negócio tá feio lá pro Palmeiras. Valeu, pessoal. Obrigado. Semana que vem o japonês voador tá de volta, hein? Grande abraço.